Vai tomar banho, guri. Lá adiante, ali no Pontal, tem umas piscinas naturais. É muito lindo. Próxima vez que a gente vier, a gente vai lá. E a água bem morninha, convidativa. Olha aí, tia Eva, o que te espera? Não vejo a hora de tu chegar por aqui. Vou falar as velhas lá no fundo. Nossa, tá todo molhado. Sai, me...